Em entrevista coletiva concedida um pouco antes da sessão plenária desta segunda-feira, o presidente Ademar Traiano falou sobre a venda de bebidas alcoólicas nos estádios do Paraná. Nós temos posições radicais, contrárias ao projeto desta natureza, e tem também aqueles que defendem. O líder do governo é aqui o autor, ele está trabalhando no sentido de fazer um entendimento com os senhores deputados, as lideranças partidárias. Então, logo isso ocorra, eu colocarei na pauta. Ele também comentou como ficam os trabalhos na casa durante a Semana Santa. Nós temos, a princípio, a pauta normal, né? Até quarta-feira, talvez pela manhã, a não ser que os líderes partidários reivindiquem alguma alteração. Caso contrário, está mantida a pauta. Você acompanha mais notícias nas redes sociais. Entre lá no site alep.pr.gov.br.